A grife Vitor Hugo está há mais de 22 anos na capital. Agora com mais uma opção de lugar para comprar, com a inauguração no Shopping Norte Sul Plaza. Sofisticadas e luxuosas são adjetivos que podem definir as peças da Vitor Hugo, que são conhecidas e cobiçadas internacionalmente. A arquitetura da loja ganhou olhares de aprovação dos clientes, mantendo o padrão moderno e imponente, assim como as lojas pelo mundo todo. Viemos desenvolvendo não só o visual, mas os materiais aplicados também, entende? É isso, basicamente, né? Esse material tem um brilho próprio e o principal, claro, é o produto. Sempre, né? E que eu me orgulho até de estar trabalhando para essa empresa. O produto é tudo, é soberano. Traz a cada coleção uma nova concepção, que é sempre desejada. A cada dia ele vem reciclando, renovando. O Vitor é uma pessoa, o Vitor era uruguaio, o Vitor Hugo é uruguaio, mora no Rio de Janeiro. Ele é uma pessoa que pega a marca para trabalhar, para fazer os projetos, tudo é desenvolvido por ele. Então assim, eu sou uma pessoa muito feliz com a marca que tenho. Minha marca é uma marca de grife, não é uma marca de massa, não é para abrir loja em série. Então a gente estuda muito as nossas aberturas, tá? Acho que Campo Grande já merecia um outro shopping, outros shoppings, né? Estão vindo outros aí, então acho que é uma coisa bem bacana, é muito bom para o consumidor, é muito bom para a cidade, é muito bom para empregos, né? Novos empregos, tá? Todo mundo vai vender, toda a escala, tá? Todo mundo se beneficia com isso. Vitor Hugo não tem limites para trazer originalidade no look das mulheres e também dos homens. Nós temos uma linha masculina muito grande, mas estamos querendo agora entrar, vestir a cliente toda. Então a gente começamos com relógios, são relógios suíços. Os lenços que são feitos também com tecidos igual a Hermès, igual a Vuitton, igual às grifes internacionais. E a roupa que a gente também vai fazer de fora, bordada na Itália, bordados da Índia, enfim, vestir a cliente no total, sapato também teremos, porque o cliente já, nós já somos forte em marca, o cliente já vem na nossa loja, só para a bolsa, né? Tem muitos outros produtos. Mulheres sofisticadas como a primeira dama do estado são clientes fiéis da grife. Eu já conheço o Marcos há muito tempo. E eu sei que o Marcos, ele marca a sua presença. Essa loja mostra, é o espelho do que ele é. Uma pessoa que cuida dos seus investimentos, das suas empresas. E aqui é um momento de prazer para nós mulheres. A coleção está maravilhosa, agora com óculos, com lenços. Eu só teria que dizer parabéns ao shopping e parabéns ao Marcos por estar aqui investindo na nossa cidade, na nossa capital, enfim, no nosso estado. A durabilidade e o design das bolsas Vitor Hugo são motivos que levam as mulheres a serem seduzidas pela marca. Ela carrega o nome Vitor Hugo, que é qualidade, que é uma marca. E a marca representa um selo, uma garantia de qualidade. Eu gosto das bolsas. Não acabam, isso que é duro, que eu tenho bolsa de não sei quantos, 15 anos. Agora eles entraram com a linha de lenço, que eu achei chiquérrimo para presente. Tá muito, muito bonito.